Esta exposição tem o apoio de NCA Clinic, Rodrigo Ruas Build Hair, Ótica Estilos, Maristela Joias, LVF Imóveis, TV Channel Network. Eu já vi de perto o templo de Júpiter, Optimus Maximus, com os meus olhos plácidos. Ele foi o templo mais importante da Roma antiga, há quem o diga. Localizado no alto do Monte Capitolino, ditava cada destino. Suas colunas gigantescas, o lustre do seu piso, seu pórtico imponente, deram-lhe fama de repente. Ó tempo de glória, guardado na história, lanço sobre o templo de Vesta, o templo de Saturno, o templo de Marte, Ultor, e o templo de Belona, folhas de manjerona. Mas, sobre vós, templo de Zeus, o maior Deus, lanço folhas de murta, para minorares minha luta. Ave templo, que seja sagrado pelo tempo. Thank you.